down in the car. One time, give it all. Bust it open, huh? Let me see you jar. Get down in the car. One time, give it all. Bust it open, huh? Let me see you jar. I fucked up this hustle, okay, we hustle. But then what then? Oh my. Salve família! Aí ó, rolando o videoclipe da Ramal, brabão, tá ligado? Brota, convoca, chama os irmãos, coletivo aí tá rolando, tá ligado? Só parceria, firmeza total, pode colar todas as quebradas. Aqui é, o tratamento é VIP, irmão. Brota e convoca, que é Ramal 047, morou? Get down in the car, one time give it all. Salve, salve família, de Carmo no Fete na voz. Estamos aqui na gravação do clipe do nosso irmão Rylon Bruno, certo? Dia 28 de setembro. Esse sabadão aí estão prestigiando e fortalecendo esse grande trabalho do nosso irmão Rylon Bruno. Logo mais aí nas ruas, um grande trabalho, firmeza total, é nóis. Salve, salve, boa noite. Aqui tá Fabiano, Atitude Zona Oeste. Viemos lá da Zona Sul prestigiar e participar do clipe do nosso irmão Rylon Bruno, parceiro de Miliano. Tamo aí na luta, trabalho lindo, firmeza? Com Amor é uma releitura aí de um projeto antigo, de uns 20 anos atrás. É, a primeira versão a gente pôde estar gravando lá no Estúdio Novo Rumo, na época no Iriú ali. Eu, o Bob e o Halley, tinha 14 anos de idade. E hoje aí, mais de 20 anos depois, está podendo fazer essa releitura, uma experiência única aí. Após a perda do nosso mano Bob, acabou indo dessa para melhor. A gente ia homenagear ele e a gente acabou usando o mesmo refrão e fazendo essa música. É, a gente fez toda a parte de criação de violão, guitarra e contrabaixo com o Lucas lá em Curitiba. A música vem pra cá e no final, muito engraçado, porque a primeira versão ela era toda feita em cima do saxofone. E nessa última versão aí a gente pôde estar colocando o sax no Marcão. E o legal é que o último instrumento a ser colocado na música foi o sax. Deu uma textura, uma cara legal pra música, deu um sentimento novo. Você já pode conferir aí no Spotify aí, Com Amor, Rylon Bruno, David Lover, Maria Mondi e Halley Guedes. Logo mais videoclipe, tamo junto. Então, olha só, conheci o Bruno há muitos anos, acho que faz mais de 20 anos que eu conheço ele. Eu sempre trabalhei com estúdio, com gravação. Aí começamos a produzir uma música dele, essa música aí, Com Amor, inclusive, uma música muito legal. E depois de todo esse tempo aí, ele me liga um dia, e aí Marcão, tô precisando pôr um sax no meu rap aqui. Eu falei, pô cara, que legal, manda aí pra eu ver como é que fica. Pô, um sax no rap vai ficar louco, né cara? Uhum. E aí ele mandou a música pra mim.
E aí passei analisando e tal. Ele falou, fica à vontade, cara. Aí eu toquei, cara. Fiquei solo lá, porque, pô, o sentimento da música é muito legal. Ela traz um ar de romantismo também, mas, pô, cara, encaixou legal pra caramba o sax ali. Vocês vão ver o resultado aí. Vamos gravar já. Aí ficou bem, bem legal. Esse projeto tá bem bonito. Oi, eu sou a Maria. Tô aqui hoje como atriz. Eu tô me dedicando ao tempo, espiritualmente, emocionalmente, pra isso. Tá sendo uma experiência bem bacana. A gente acabou de chegar, tô aqui com o meu café. Fiquei muito feliz com o convite do Hylon. Muito, muito grata por essa experiência também, do clipe, com toda essa galera, que é muito bom ver a cena joinvilhense. E principalmente o Hylon, que é um cara que tá sempre na correria também. Então, tô bem feliz. Olá, lá, David Lover aqui, ó. Pessoal, essa experiência é muito bacana, tá ligado? Ó, eu recebi o convite do Hylon, a gente foi gravamos no NASA lá, né? Ficou da hora, mano, a sessão foi muito, muito da hora mesmo. A música curti, fala de amor, e eu sou David Lover, então combina super. Então foi da hora, fiquei muito feliz com o convite. E agora gravando o clipe tá muito massa, mano, tudo organizado, tá ligado? É tudo chique, chique. Tamo junto, fiquei aí no aguardo pra ver o clipe. Da hora, gang, gang. Fala, rapaziada, mó satisfação estar aqui em mais um videoclipe do Ramal 047. Mó satisfação aí, o Bruno me convidou aí pra estar junto nesse movimento aí. E faz 19 anos que eu não vejo o bicho aí. Tivemos nosso primeiro grupo de rap aos 19 anos, Impacto da Rima. Fizemos vários sons aí por Joinville. Fico muito grato aí, sou direto de Curitiba, fechadão com Santa Catarina. Tamo junto e vamos prestigiar esse som aí. Vamos prestigiar o rap catarinense, que é nós, Ramal 047. Tamo junto, porra. Salve, salve. Conheço o Bruno aí desde 2007, 2008. A gente sempre nos eventos aí de rap aí. E a luta continua, né? A gente tá sempre firme e forte, fazendo corre aí pra rapaziada, desenvolvendo os grupos aí. Agora o Bruno com o estúdio aí, tá gravando a rapaziada e é daquele jeito. Pode crer? Salve, Bruno. Salve, salve, família. Aqui MCTX na voz. Eu me tá prestigiando a galera da Ramal 047 hoje, dessa noite maravilhosa e fresquinha. Tá participando com as crianças e fazendo um clipe da hora pra geral aí. E mó satisfação tá aqui. Hoje aí, conheci o Mano Hylon aí na... participando dos eventos nas escolas aí, família na escola. E tamo aí unidão e desenvolvendo o trampo aí, mais um serviço aí. Pra galera, pra geral tá curtindo aí. Demorou? Valeu. Então, meu nome é DJ Burato. Eu venho já desde 2013, já tocando para a Ramal 047, desde os primeiros eventos da Ramal. Recebi esse convite através do Bruno, né? A gente sempre está em parceria, tocando junto na Ramal. Ele fez esse convite para mim participar desse videoclipe. Esperei como ninguém, pela sua Lili, nem consegui me despedir antes de o Bob partir.